A gente vai para esse caso agora. Preste atenção, você que está em casa, você que está acompanhando a gente, você que está no trabalho, você que está indo para aula ainda. Olha, um homem de 34 anos, ele teria ateado fogo em uma casa onde estavam a namorada e a mãe dele. Isso foi em Bom Sucesso, no sul de Minas. As vítimas, de 51 e 58 anos, conseguiram sair com vida do imóvel, mas precisaram ser encaminhadas ao hospital. Uma delas teve várias queimaduras. O suspeito foi preso e também teve ferimentos nas mãos. A informação é que ele teve um surto e teria jogado álcool no local e em uma das vítimas. Que isso, gente? Triste demais, né? Vou trazer essa notícia agora, justamente hoje, no dia em que a Lei Maria da Penha completa 18 anos. Infelizmente, todos os dias a gente traz esse tipo de caso aqui, né? Vamos ver, põe aqui no Cidade. O estado de saúde da mulher de 51 anos é considerado grave. Ela segue internada em um hospital de São João del Rei, no Campo das Vertentes, com parte do corpo queimado e dificuldades para respirar. Segundo a Polícia Militar, ela é uma das duas vítimas de um homem que estaria em surto psicótico. Além de atear fogo na mulher, que ele considerava como namorada, o suspeito de 34 anos também teria ferido a própria mãe. Tudo isso dentro da casa dele, no bairro Palmeiras, em Bom Sucesso, no sul de Minas. Eu conversei por telefone com uma pessoa conhecida da vítima que segue internada. Ela me relatou que a mulher e o suspeito tinham, na verdade, um relacionamento casual. No dia em que o crime aconteceu, a mulher decidiu se encontrar com o homem na casa dele. Enquanto estavam no quarto, os dois teriam começado uma discussão. E foi durante essa briga que o homem teria ficado agressivo, surtado e pegado um vidro com álcool. Depois de gritar várias vezes com a mulher, ele jogou o líquido nos cômodos da casa e nos corpos da vítima e dele. Logo, o fogo se alastrou pela casa. Assustados, vizinhos chamaram a polícia e o corpo de bombeiros. As equipes foram à residência, controlaram as chamas e resgataram não só a mulher e o homem, mas também a mãe do suspeito. A mãe do suspeito teve ferimentos em várias partes do corpo. Ao ser ouvida pelos militares no hospital, ela disse que escutou uma discussão do homem com a mulher em um dos quartos da casa e decidiu ir até lá para intervir, mas foi nesse momento que ela também acabou atingida pelo fogo. A mulher ainda afirmou que o filho já era problemático, que inclusive já teria ameaçado de morte. Por várias vezes, ele teria quebrado móveis e portas da casa, segundo ela, durante surtos psicóticos. A suspeita é que isso também teria feito com que ele atacasse as vítimas nessa semana. Ao ser detido, o suspeito confirmou a versão. De acordo com a Polícia Militar, ele alegou que teria discutido com a namorada, pegado álcool e jogado no próprio corpo. Antes de ter o quadro de saúde agravado, a mulher que estava com o homem no quarto chegou a ser ouvida pela polícia. Aos militares, ela negou que tenha discutido com o suspeito. Segundo a vítima, eles apenas conversavam quando o homem se levantou e começou a dizer que não era doido. Ele ainda teria questionado se ela duvidava da coragem dele. Teria sido depois disso que ele jogou o álcool por todo o quarto e ateou fogo. O suspeito, que teve ferimentos nos braços e nas mãos, também foi levado para o hospital. Ele permaneceu com escolta policial até receber alta. Agora preso, ele deverá responder pelos crimes contra a própria mãe e contra a mulher com quem ele mantinha um relacionamento. Muito doida essa aí, hein? É aquele negócio, a gente não pode duvidar da coragem de ninguém. Se a pessoa perguntar, falar assim, você duvida que eu tenho coragem de fazer isso? Não duvido, que tem louco pra tudo. Agora o cara tem coragem de fazer isso com a mulher, né, com a namorada, fazer isso com a mãe dentro da própria casa. A gente tem novidade nesse caso aí. Nossa equipe conversou com o delegado responsável pelo caso. Vinícius, cadê o Vinícius? O delegado confirma que esse homem deve responder por tentativa de homicídio, Vinícius. É isso mesmo? Tem louco pra todo lado, né? Justamente, Tiber, nós conversamos com o delegado que responde pela cidade de Bom Sucesso e ele nos confirmou que esse suspeito vai sim responder pelas duas tentativas de homicídio. A gente lembra, contra a mãe dele e contra uma mulher que ele dizia ser a namorada dele. Vamos ouvir o delegado. Então, tivemos informação nesta manhã que um casal estaria sendo atendido no hospital com queimaduras, né?
Aí a polícia militar foi acionada até o local, chegando lá, eles tomaram ciência de que teria ocorrido uma agressão e supostamente uma tentativa de feminicídio. E analisando o que eu tenho acesso até agora, após uma briga que ocorreu na madrugada, o suspeito teria se apossado de uma garrafa de álcool e passado a jogar no próprio corpo e no corpo da companheira. Após ele jogar álcool na esposa e nele, ele, de posse de um isqueiro também, ele ateou fogo nos dois. Ele sofreu várias queimaduras nas mãos, mas a mulher sofreu muito mais queimaduras e, inclusive, foi internada, foi para o Hospital de São João del Rei, e ela corre risco de vida. Foi autuado em flagrante, já foi encaminhado para o presídio. E a gente vai continuar as investigações aqui para saber o real motivo dessa agressão. E ele vai responder possivelmente por duas tentativas de homicídio. Tiver, no início você citou e lembrou um detalhe muito importante. Esse crime foi cometido justamente na data em que a Lei Maria da Penha celebra 18 anos. A gente lembra que essa lei foi sancionada no dia 7 de agosto de 2006 como um marco fundamental para coibir e combater a violência contra a mulher. O delegado também falou sobre a importância dessa lei. É uma lei muito importante para as mulheres, né? Que garantiu proteção, precisando de ajuda, pode procurar a polícia, pode procurar o Poder Judiciário, que serão deferidas medidas protetivas que resguardam essas mulheres e alertar todas as mulheres que não se submetam a qualquer tipo de violência, tanto física quanto moral. Passando por isso, pode procurar a polícia, precisando de ajuda, pode procurar a gente, estão sempre de portas abertas. Olha, ô Vinícius, primeira vez, acho que até esse doutor aí, o doutor Edgar, né, delegado de bom sucesso, primeira vez que ele fala aqui, pelo menos eu não sei, no Cidade Alerta, mas no Balanço Geral não tenho lembrança. Gostei dele, parece ser uma pessoa muito firme, né? Chegou muito firme, com firmeza, falou assim: não, vai responder por tentativa de homicídio. Porque senão depois tem gente que fala assim: ah, mas é só danos materiais, foi lá pôr fogo na casa. Não, uma mulher tá internada, ele fez isso com uma namorada, se disse uma namorada, e com a própria mãe. E a data, como a gente disse muito bem aqui, né, a Lei Maria da Penha, que tem que ser confirmada sempre nesses casos aí, ainda mais com pessoas próximas. Gostei do que disse muito bem o delegado ali.